Vai mais uma linda e bela canção, mais uma música qualificada aí, hein? Essa é demais. E a galera aguardem que o Nobese Hits Parede tá vindo aí no final de julho, então em agosto aí, hein? Já tô ajeitando as músicas para o Nobese Hits Parede. DJ Wagner, aí é bruto. Segura o Tamilã. Essa música parece aqueles baixadão ali depois de Paragominas, hein? Entre Paragominas e Pichu a coisa tá boa. Depois a buraqueira começa de novo. Ai, como eu sofro. É a galera percorrendo esse lindo e belo Brasil. Galera que puxa as cargas horário, né, amigão? Esse CDzão é solamente para as cargas horário aí, pra galera chegar na hora certa aí. E não dá QRM no horário, a boca fica escura, amigão. Aí a boca fica escura. Um abraço, rapaziada, que puxa os discos voador, né? QRA de ovo, ai como eu sofro. Galera que puxa as enfermeiras de Brasília aqui pro Paraíso também. Negócio de galinha da granja. Vai vendo. Galera tá botando QRA de... É a galinha Luiz Gonzaga, asa branca. Vai vendo. DJ Wagner, só toca as melhores. Falou, galera, um abraço aí, foi mais um CDzão aí, o Tamilã Love Hits. Desde já eu agradeço a galera dos Glaneleiros, galera do Barracão de Zinco, Barriga de Aço e muito mais. Falou. Um abraço o povo aí desse lindo e belo Brasil, galera da Verdura também. Falou, amigão. Até a próxima produção aí, o CD Nobese Hits Parede. Vão ficando por aqui, um abraço, meus brothers. Tudo de bom. É isso aí, fazendo parte do CD da galera. Um abraço e a turma do Nelson, que faz São Paulo a Marabai. Falou, galera. DJ Wagner. Falou, galera, a média aqui é da viagem, falhou? O negócio aqui é da viagem, aqui a média aqui, a pressão. A média que o Capa 10 quer 35 mil na conta dele por mês, falhou, amigão? Falhou? A média aqui quem faz é nós pisa dentro da bomba, não tem preguiça. Tudo igual. Once too many, so I got to hang on now, hang on to get her love. Wanna feel those legs again and again. Those eyes really have me captured, feel the beauty inside. I've got to hang on for her love.
hang on now. É isso aí, um abraço à turma do Nelson do Marabá aí. Alô Sorriso, alô Beto, um abraço meu Daniel, Motoboy, Netinho, Cheiro, um abraço meu Índio, um abraço meu Maurício, Barão e o Zoreia aí curtindo as melhores. É a galera que faz São Paulo a Marabá aí, uma perna em cima da outra, a galera que bota pressão na 153. Faz parte da galera de Anápolis também. A única diferença é que a galera anda no 26 Rolimã aí. Falhou? É a pressão que não para, a pressão que continua aí. É a galera que não liga pra média, a média tá no bolso do camisa 10 e 35 mil por mês, tá de bom tamanho. Falou, meus brothers. Tudo bom? But inside, I gotta show her what I'm feeling inside. Yeah, what I'm feeling inside. 'Cause I got to hang on now, hang on to get her love. Wanna feel those lips again and again. Those eyes really have me captured, feel the beauty inside. I've got to hang on for her love. Got to hang on. Got to hang on now, right here next to me. Yeah, one's too many. But I got to hang on now, hang on to get her love. Wanna feel those lips again and again. Those eyes really have me captured, feel the beauty inside. I've got to hang on for her love. But I got to hang on now, hang on to get her love. Wanna feel those lips again and again. Those eyes really have me captured, feel the beauty inside. I've got to hang on for her love. Got to hang on. Aí galera, vou finalizando mais um Seleção por aqui. Fica por aqui as vozes do DJ Wagner, Restaurante Fazendinha, Estado do Tocantins. Aqui localizado no KM 514 BR 153 aí galera. Um abraço meus fãs, meus truta, meus chegados. Toda a galera que curte o Cerezão do DJ Wagner aí. Falou galera, um abraço, amigão. Meio do ano estamos aí com mais um super Cerezão pra galera. Aí o Nobese Hits Parede, atendendo a pedido do meu amigo Garotão que deu essa ideia aí. Aí a última música pra finalizar é o Cerezão Manipulado Dance. TKS galera. DJ Wagner por aqui, o próprio original aí. É mais ou menos assim, DJ, solta o som. Como eu disse antes, um abraço aí a galera dos Barracão de Zinco, Guaneleiros, Barriga de Aço, galera que puxa o pé rachado também. Aí a galera que puxa o travesseiro do presidiário aí, o cimento, né? Um abraço aí galera da Câmara Fria. Enfim, todos vocês que percorram a 153, a rodovia mais badalada do globo terrestre aí. Que passa aqui no Restaurante Fazendinha e dá um alô, dá um vídeo no DJ Wagner. TKS, galera. É nóis aí. Oitava região do Tocantins. Entra no Orkut que vocês vê o próprio original aqui. Wagner, underline, no caos, @hotmail.com. Telefone 63 92 29 55 91. DJ Wagner por aqui representando aí as oitavas do Tocantins. Aí um abraço também a galera de Anápolis, galera que traz a verdura pra cá. Se não fosse os verdureiros, quem seria dessa galera por aqui? Galera que traz o repolho, o tomate, o resto dos leriados aí. Um abraço aí galera, É nóis, envolvido no mundo. É nada que eu vou falar. No mundo criminológico aí, pronto, falei.
eu tinha vontade de decifrar o nome da galera aí. Mas eu não posso, se eu for falar o nome do meu chegado, vai ter que fazer 2 MP3. E às vezes eu posso esquecer de algum, ele vai pegar na partida comigo, vai ficar bravo. Então eu deixo assim um abraço em toda a galera aí que percorram o 53. Pronto, falei. Ah, não tem preguiça?